estou seguro? Não. Ufa! Ainda bem que esse meme foi mais preocupante do que engraçado. Até porque se eu rir de qualquer meme aqui, quem mandou vai ganhar uma fruta permanente. E essa fruta vai ser decidida por uma roleta, onde tem frutas muito boas e muito caras, e tem umas frutas ruins também. Então hoje, o meu coração é de gelo. Porque eu vou tentar não rir de nada. Porque cada risadinha, cada tracinho de felicidade vai ser prejuízo pra mim. E quem mandou esses memes foram vocês lá no servidor oficial do canal no Discord. Então se vocês quiserem participar de vídeos como esses e ter a chance de ganhar frutas permanentes e outros prêmios, entra no servidor que o link vai estar aí na descrição. Aproveita que você tá aí embaixo e já deixa um like no vídeo, porque você sabe que vai ser muito bom. E se não for inscrito, se inscreve aí! E vambora pro próximo meme do J5 Silva. Upar no Blocks Fruits para chegar no CIA 3 rápido. Não. Ficar pegando espadas e itens raros sem mesmo ter pontos nelas. Eu não ri. Isso daí é uma verdade. Não é pra ser engraçado. Essa é a minha realidade. Eu gosto de curtir o momento. Não gosto de upar com pressa. Opa, o Lux aqui mandou um vídeo. Então vou colocar o fonezinho e vamos ver. Blocks Fruits atualiza. Meu Deus! Que... Pera, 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 o vídeo tá rolando. Calma, calma, calma. Não, eu não tô rindo do meme. Eu tô rindo do susto que eu tomei, que eu não esperava. Eu não sei se isso conta. Ah, velho, vocês estão roubando. Que isso? E eu vou ver se o meme pelo menos é engraçado. Se ele me faria rir mesmo. Acho que essa galera entendeu errado. Não é pra dar susto. Pra ser engraçado. Tá, vamos lá. Blocks Fruits atualiza. Os level máximo comemorando é nóis. O cara que não conhece o jogo, nem aí. O tio Indra. Os criadores de conteúdo, esse sou eu. Eu tô saindo correndo, os mobile. Ok, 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 faz sentido. E os caras que só tiram PVP na luta intensa. E o Roblox, vixe, velho, calma aí. O Roblox vai cair, certeza, na hora que o Blocks Fruits atualizar. Se antes, há muito tempo atrás, isso já acontecia, imagina agora que o Blocks Fruits tem, sei lá, mais de 3 players online nesse momento. Continuando aqui, os criadores do Blocks Fruits e o cara que não guardou os itens que vão ter rework. Nossa, que tristeza. A comunidade geral, mano. Quem não curte Blocks Fruits vai ficar muito bolado, porque eu tenho certeza que vai travar o Roblox inteiro. Tá, pera. Eu só ri. Ah, mano, não conta. Eu tô distraído. Primeiro eu sorri porque eu tomei um susto. Depois eu sorri porque eu estava constatando as verdades desse meme. Mas tá bom, vacilei. Vou tentar ser mais sério a partir de agora. Lux, você ganhou uma fruta permanente. Vamos ver que fruta vai ser essa. Nossa, tomara que venha uma Rocket ou uma Spin, alguma coisa assim. Ah, moleque! Desculpa, Lux, todo respeito a você. Mas você ganhou uma Spike permanente. Ufa, quase que foi na Dragon, velho. Se passasse uma, era Dragon. Se fosse uma antes, era Portal. Dei sorte aqui. O próximo é um vídeo também aqui do Travas. Eu espero que não esteja super alto. E pessoas do CIA 1, como será o CIA 2 e 3? O level máximo. Passei, passei. Não ri. A parte engraçada foi só na partezinha ali do meme, mas eu não ri. Então, não vou ter que dar fruta permanente. O Churras mandou esse daqui, ó. A Buda é um titã. A Porta, o portal do Nether do Minecraft. E a Ghost. Que isso? Ah! Ah, o cara revivendo. Entendi, entendi, entendi. Ó, isso daqui, ó, é um sorriso. Não foi uma risada. Foi um sorriso de felicidade, porque eu sou uma pessoa muito feliz. Mas eu não ri. Deixa eu só ver esse cara ressuscitando aqui de novo. Meu Deus, parece que ele tá possuído. E já vem mandando passinho. Que é isso? Essa foi a sua escolha de meme pra fazer eu sorrir. Você acha que eu sou tão bobo assim? Não responde. Eu esperando a atualização do Blocks Fruits. Tô vendo que a maioria dos memes vão ser sobre a atualização. Mas beleza. Os ADMs. O pior que ali são os ADM mesmo. Tem os Yolis, os Zot, o Hip Indra.
aquele ali do cantinho não sei quem é não. Mas eles só estão mandando a dancinha mesmo. Às vezes eu me pergunto, o que é que esses ADM ficam fazendo, mano? Os caras não falam nada sobre atualização, não atualiza o jogo, não lança nada de novo. Certeza que eles devem ficar aí mandando passinho mesmo, dançando o dia todo. Mas eu não ri. Meu coração, vendo um player level máximo, o coração começa a dar aquela acelerada, ele tem uma Dark Blade, coração tocante aqui, e ele tem uma Buda. Meu Deus, o coração vai lá no alto. Nem imagino como deve ser isso. Por isso eu evito um pouco entrar nos servers públicos. Eu seria amassado. Até agora eu tô bem resistente. Não ri de muita coisa, foi só um e eu acabei tendo que dar uma spike permanente. Então tamo indo bem. Quer bolacha? Não quero não. Prefiro quer ler? Não quero nada. Prefiro quer comer? Não, não quero não. Prefiro quer cachaça? Me dê... Ah, eu não tanco me dê. Me dê, papai. Ô, oh, covardia, velho. Eu sabia, eu conheço esse áudio, eu conheço esse meme, eu sabia o que ia vir. Mesmo assim eu ri. Tá bom, mereceu ganhar, vamos ver o que, que o Travas vai levar de fruta permanente. Ah, vai, não veio uma coisa muito boa não, ainda tem muito meme. Uma spike e depois uma chop. Essa roleta tá roubada, velho. Que isso? Olha o tanto de fruta boa que tem aqui. Tem a Kitsune, tem a Dragon, tem a Buda, tem a T-Rex, tem Portal, Light, Magma. Muita fruta boa. E veio duas ruins seguidas. Eu é que não vou reclamar, né? Tá, tem uma Rumble aqui. Essa fruta parece ser legal. Vou comer. Maneiro, agora eu vou despertar pra ir PVP. E por último... Pra apanhar e ficar calado. É pra apanhar e ficar calado. Negócio de vir dar explicação aqui em grupo, não. Apanhou, ficou calado. Isso é porque ela é muito boa pra PVP, né? Eu imagino que se eu fosse PVP zero, eu ia achar muito engraçado. Ainda bem que eu não sou. Essa fruta é boa? Ah, é o cara... todo vestido de Luffy, ou o próprio Luffy, perguntando se a fruta da borracha é boa. Entendi. Luffy tava desse jeito no primeiro capítulo de One Piece, quando roubou a fruta do Shanks. Sim, é muito boa. Não no Blox Fruits. Pov, você fala Please Fruit. Assim que eu me sinto, cara. Não é o Please Fruit, né? Porque eu não sou gringo. Mas é o Meda Fruta. Eu tento interagir com os players, mas a galera só quer saber de frutas. Só quer saber dos interesses. É, eu me sinto igual esse sapo aí, indo dar um socão. Mas eu não ri do meme. Diógenes falou que acha que eu vou rir do dele. O próprio cara tá rindo do dele já, mano. Logo aqui uma risada. Esse daí tá se sentindo confiante com o meme dele. Quando usam o V das frutas no Blox Fruit? Vamos ver. Ah, não, velho. De novo, velho? Eu deixo o volume no máximo. Tem uns memes que são altos e outros que são baixos. Aí eu tenho que subir o volume pra ouvir um e... tomei um susto com o outro. Ainda bem que esse foi um susto leve. Vou deixar aqui bem baixinho e bora ver. Tá Rumble, o raiozinho caindo do céu. Portal. Ah, é a expansão de domínio mesmo do Jujutsu Kaisen. Leva o cara pra outra dimensão. Leopardo. Sai correndo. É o leopardo metendo pé. Dragon e virou lagartão. É, tá. Faz sentido. Não, pera! Ah, velho, eu tava rindo. Sério. Por que que eu sorri? Rio de Janeiro. Eu rio dessas coisas. Por quê? Diógenes! Você me paga! Pior que o cara falou que eu ia rir e eu ri mesmo. Tosse pra ter sorte, viu? Que os outros dois não tiveram. Vamos ver se com esse meme você conseguiu... Uou! Uma Dragon permanente! Caraca! Que loucura, mano! É, depois desse prejuízo, eu vou ter que tomar cuidado pra não rir dos próximos. Porque uma Dragon não é brincadeira, não. Aqui um level 2550 versus um level 1500. Blox Fruits in real life? Ah, não, véi. Os caras tão brigando de travesseiro no meio do shopping. Eu faria uma briga de travesseiro no meio do shopping. Hip Indra libera chat de voz. Meu Deus, isso seria um caos. Dá pra liberar chat de voz no Blox Fruit, não. Vamos ver. Meu Deus, um caos. Meu Deus do céu. Trauma. É só mais um dia normal de call no Discord. Player aleatório. Por favor, me deixa upar. Bounty Hunter.
Não vai rolar, irmão. Esse daí é mais triste do que engraçado. Gol V4. O Zoio muito brabo ali. Meu Deus. Tá, no V3 só ficar matando a mesma pessoa. No V2, easy, só pegar umas florzinhas. O V1. Agora que eu entendi, velho. Agora que eu entendi. Porque é mó rolê pra eu pegar o gol V1. E depois é mó rolê pra pegar o V4. Mas pegar o V2 e o V3 é de boa. Entendi. Caraca. Tá bom, tá bom. Esse foi bom. Eu só demorei pra raciocinar, mas foi bom. Quem mandou ele foi o Ghost. Então vamos ver que fruta permanente o Ghost vai ganhar. Eu só espero que não caia na Dragon de novo. Vai, a Dragon já foi muito cara, vai. Para na Rocket Light. É uma boa fruta. É muito boa pra quem tá iniciando no jogo. Só que é meio carinha, né? Ah, tudo bem, ninguém mandou eu rir do meme. Bruh, o cara pegando um aquilo. Bons tempos. Esse tocou no meu coração. Por quê? Por que removeram aquilo do jogo? Olha, o porquê eu não sei, mas eu sei de muitas outras coisas que também foram removidas do Blox Fruits. E se você quiser ver, vai estar aparecendo um cardzinho aqui em algum lugar, porque eu fiz um vídeo listando várias coisas que saíram do jogo e você nem percebeu. Então depois desse vídeo, dá uma passada lá que tá bem da hora. Fala baixo, Neng. Da Erkzin mandou: se você não rir, você é de ferro. Prazer. Tony Stark. O cara tá se garantindo demais. Os programadores do Block Fruit me odeiam ou me amam, porque todo dia... Que isso? Ah, o ataque dos barcos. Não, pera, eu não tô rindo disso, né? Ah, não. Não, eu me recuso a acreditar que eu ri disso. Eu demoro pra entender o meme e eu ainda recabo rindo, não acredito. Eu ri disso, porque eu me relacionei, entendeu? Isso acontece comigo, sempre. Mas tudo bem, amigo. Aparentemente eu não sou o Tony Stark. Vamos ver que fruta permanente você ganha então por isso. O cara é atacado todo dia... Portal. Agora que eu parei pra pensar, o cara que mandou o meme não é o cara do vídeo. Então ele nem é atacado todo dia pela raid de barco, mas tudo bem, ganhou uma porta. Fazer o quê, né? Tô saindo prejuízo aqui. Eu tô sendo penalizado por ser feliz. Olha uma coisa dessa. Mais um dia tranquilo no CIA 3. Que é isso? É porque tá caindo um poderzão ali em cima? Não entendi. Quando o assunto é ser spammer, vamos ver quem é o mais spammer. Doug? Leopard é bem spammer. É, realmente concordo. Eis que você enfrenta um flame user. É isso? É, faz sentido. Se eu enfrento um usuário de flame, você vai pegar fogo. Se a beast. Oh, sacanagem, velho. Esse bicho parece. Não, pera, se a Breast. Ô, velho, ô, sacanagem, mano. Isso é o print de um vídeo do TikTok. Não era pra eu tá rindo disso, velho. Que bicho é esse, velho? Ai, tá bom, vai. Mereceu, Darkzinho. Mereceu uma fruta permanente. Mas vamos ver se vai ser uma boa. Eu tô sentindo que vai ser. É, foi uma spin. Olha, muito engraçado seu meme. Eu nem acho justo você ganhar uma spin, porque eu acho que foi o que eu achei mais engraçado até agora. Mas foi a roleta, né? Boa sorte da próxima vez. Criador do Blox Fruits explicando por que o jogo demora quase um ano pra atualizar. Não tem explicação, irmão. Não tem explicação. A menos que na próxima atualização o Blox Fruits vire o GTA 6. Não faz sentido, velho. Doug User no Blox Fruits após dar uma cabeçada no teclado e ver a fruta combar sozinha. Eu sou muito bom, cê é louco. Não achei engraçado, não ri desse meme, porque eu passei muito tempo uma vez tentando fazer um combo de Doug pra um trecho do vídeo. E eu demorei muito tempo pra conseguir fazer um combo de Doug, então... Não é tão fácil assim, tá? O cara tá com Fist of Darkness, que é bem difícil de conseguir, e... caiu a internet. Isso é triste.
Tá, eu não sei o que esperar desse vídeo, mas eu já tô com trauma, tô com medo de explodir meu ouvido. Então... Ah, tá, ok, não vai explodir meu ouvido. Vamos ver tranquilo. Bounty Hunters que matam sem um consentimento do outro player exigindo PVP justo. Não, mas pera, precisa de consentimento pra matar no joguinho? Isso não faz sentido. Aí eu tenho que concordar com o Bounty Hunter. Mas também pedir PVP justo no... Jogadores enfrentando um Buda Wake mais Haki mais Fishman V3. Nossa, o cara nem se mexe. Pov, você ganhou uma bomba. Exploiters farmando no Blox Fruits. Mano, eu já vi um hacker desse jeito, mano. Os caras saem voando em pé. Você está solando uma raid. Tá, eliminando geral. Buda usa depois que pega a forma Awaken. Só o gigantão dançando. Dog usa quando o combo não mata o oponente. Oh, mano. Os caras zoam os usuários de Dog. Como é seu usuário? Ih, nem vi. Jogadores esperando alguém resolver o puzzle da raça Buda Users quando usa o skill do Fishman V3. É, fica difícil dar dano nos Buda Users. Cara, vocês fazem esses memes muito rápido. Teve coisa aqui que eu nem consegui ler. Pera, como é ser usuário de Magma e Ice andando sob a água? Faz sentido. Nossa, eu lembro dessa época aqui do puzzle da raça V4, quando ainda não tava no jogo. Tenso, hein? Passei bastante tempo tentando entender esse puzzle que... Nem existir. Pov, sua fruta de PVP. Doug? Ah, entendi. Quem usa as frutas boas são os nerdão. Aí se você usa Shadow, Portal, Bomb, esse é Sigma. Minha fruta de PVP é a Portal. Mas não porque ela é muito boa. É porque eu fujo do PVP usando ela. Lux Fruits Dealer. Tá brabo? Ou o meme é porque ele tá careca? Vocês estão pensando que eu sou o Selbit pra ficar me mandando Enigma? Leopard na loja? Hora de spamar. Meu Deus. Isso já me aconteceu. Eu vi a Leopard na loja. Mas eu não tinha dinheiro pra comprar. É 5 milhões, velho, numa fruta. Você virar um gatinho. Tá, agora eu já tô zoando demais, né? A Leopard é muito boa. F meu celular. Tá. O trailerzão. E o... Ó, quem joga de PC tá aqui, ó, de boa. E quem joga no celular tá assim, ó. É, meu amigo. Deu ruim. Cara, eu ri, né? Mas esse Z Darkzinho já ganhou fruta. Então, você já me fez rir. Fique feliz, você me fez rir duas vezes. Mas é, se me fizer rir, ganha fruta permanente. Não é toda vez que me fizer rir vai ganhar fruta também, né? Eu não sou Papai Noel. Mas muito legal o seu meme. Valeu. E boa sorte aí com seu celular. Meu primeiro dia como Bounty Hunter. Eu... 3 milhões Venom User. 3 milhões não, 30 milhões. Amigo, se... Ah, tá, primeiro dia como usuário de espada. Chop indo. Ih, o cara já tá metendo o pé, mano. Ué. Isso daí, velho. Mas se é teu primeiro dia como Bounty Hunter, você não é um Bounty Hunter. Você é, no máximo, um PVPzinho. Nem isso, né? Passa dog, otaro. Não, por favor. Pera, isso aqui não conta como risada não, né? Ah, velho, não acredito que eu ri dessa besteira aqui, velho. Eu não acredito. Vocês não vão falar que isso foi uma risada, né? Vocês não vão falar isso. Ah, quer saber? Pra não ter treta. Porque eu achei engraçado. Eu confesso, eu achei engraçado. Meu humor é um pouco quebrado às vezes. Então, vamos girar a fruta aqui. Vai ganhar a fruta permanente pra não ter erro aqui entre a gente. Uma pena que foi uma Rocket permanente, né? Eu tentei. Meu oxigênio é Blox Fruits. Meu café da manhã é Blox Fruits. Meu almoço é Blox Fruits. Minha sobremesa é Blox Fruits. Meu lanche da tarde é Blox Fruits. Meu jantar é Blox Fruits. Se o Blox Fruits morrer, eu simplesmente morro junto. Porque pra mim Blox Fruits é vida. Eu não vivo sem Blox Fruits. Eu não ri. Mas eu confesso que eu achei bem engraçado esse. Nossa, eu fiquei até sem ar aqui. Ai...
passa tudo, o cara assaltando os Yodis. É, eu não vou rir de dois memes de assalto no Bloxfruit, tá? Meu Deus, outro meme de assalto no Bloxfruit. Passa frutamente, que é Dark Blade. Que é isso, galera? Vamos resolver as coisas pacificamente. Tá, tem muito, muito, muito meme aqui ainda pra ver. Então, se vocês deixarem muitos likes aí, eu faço uma parte 2 desse vídeo, dando mais frutas permanentes aí pra galera. Quem teve sorte conseguiu frutas boas, quem não teve tanta sorte assim, fica pra próxima. Mas até que eu fui bem forte. Tinha muito meme sem graça, mas tinha uns meme bem engraçado aí que eu não ri. Então, ponto pra mim.